ficar cá. É verdade, é verdade. É cartão de uns baldinhos para trás e para a frente, não é? É. O que é que se vai fazer? Nada, não é? Ou já está tudo feito? Já está tudo feito. É? Mas não vale a pena trabalhar muito porque a morte está perto. Ah, mas como é que se sabe que a morte está perto? É, está perto porque a idade chega-se e de idade ninguém pensa. É, mas o senhor já falou com ela, foi? É, já falei que... Que ela está para perto, que, é? Que não passa ninguém. Não é bem assim. A gente nunca pode testemunhar se está perto. Não é bem assim, mas, é assim em toda a parte do mundo. Olha, pronto, ainda sou mais novo que o senhor, o senhor tem muito mais para me ensinar. Mas eu morrem, já tenho 83. Pois, morrem velhos e morrem novos. Ah, sim. Ah, isso então é verdade. Ainda há pouco, não sei quem é que se matou. Ah, os novos querem se matar. Os mais velhotos não querem morrer. Não querem morrer. Isto está meio complicado, não é? Gente, é, está complicado, mas isto... Costuma-se dizer que a vontade de um mais idoso é igual à do novo para morrer, é? Não é verdade, senhor? O que é que o senhor acha? A gente velho não passa. Isso é verdade. O senhor também está com 80 ETAs, não? Já. Já? Estão aqui a ver que a lavoura ali do rapaz, é, não é? É? Encostaram-se aqui a conversar, não é? Ah, isso aí é de maneta. É, está entretido. O senhor também era lavrador, era? Também era lavrador? Era. Agora acabou-se, não é? Nem sequer é um codito à terrinha para se entreter. Nada, nada, nada agora, não é? Não, nada. Agora já não é que nada. Ultimamente eu tinha umas vacas, eu cheguei a criar uns bezerros, mas isso não respeitar, mesmo porque aleijado das pernas, fui operada à coluna. Na coluna, à bacia, à caianca. Okay. Esses ossos que a gente tem aqui, fui operado primeiro à direita e depois à esquerda. E não correu bem? Não, me correu, não pode ficar melhor. Sim. Não pode ficar melhor. Costuma-se que também de um carrinho velho também não se pode fazer um carro novo, não é? É com qualquer, é, não é verdade? É. O senhor também era lavrador, era ou não? Não. O que é que o senhor fazia? Trabalhador. Trabalhador? Pois eu também sou trabalhador, senhor. Não era daqueles que malandrava e recebia, não? O senhor era trabalhador, mas da língua. Se calhar. Mas eu nunca consigo conversar, pois já... Tive que arranjar um emprego, cavar e sachê. Também é verdade. Você sabe porque é que eu sou trabalhador da língua? Que comecei a dar a língua muito cedo, com 15 anos. É quando tinha 15 anos, já estava morto de trabalhar. Acredito. Eu não tive escola. A minha escola foi sempre a trabalhar. Foi sempre a trabalhar. Desde sempre, quando principiei a andar e quando principiei a coisa, o que eu fiz foi, quando podia mexer com as mãos, foi sempre a trabalhar, até talvez com 70 e tal anos. O seu pai era lavrador também, era? Não, meu pai tinha duas ou três vaquinhas só que eu já pagaste de casa. Mas o senhor cavava a terra, era? Cavava a terra? Ah, então não cavava. Não trabalhou para o governo, não? Dia e noite, não, trabalhei para o governo, nove meses. Foi pouco, nove meses já para nascer um bebê. Mas trabalhei nove meses e fui chamado, trabalhei nove meses lá e depois fui chamado para ir para lá outra vez. Tornei outra vez e depois fiquei doente, nunca mais fui sempre a trabalhar, sempre a servir de cão aos outros. É verdade, é mau, não é? É mau. É mau. Nunca foi patrão de si mesmo, o senhor? Não? Já fui patrão de mim mesmo, dois ou três anos. Dois ou três anos fui patrão comigo. Patrão comigo, que é que trabalhava e a coisa. Depois acabou-se o serviço que eu estava a fazer. Já tive que tornar outra vez para o mesmo que estava. O que é que o senhor fazia? Descascar madeira, quando tivesse essa madeira aí que era para o papel. Descasquei talvez 200 a descascar madeira nessas matas. A gente exportava madeira para fazer papel, era? Ah, pois, a gente exportava a madeira, descascava e o papel. Já não temos nada disso, não temos indústria nenhuma, nada, desapareceu tudo. Desapareceu a indústria depois, pois mesmo agora o tabaco. Pois, sabe, isto são ilhas, são coisas pequenas, não se compara com esses países. Está bem, mas eu estou a falar mesmo a nível região, a nível arquipélago. Tínhamos a Estrela, não era a fábrica de tabaco Estrela, tínhamos os secadores de tabaco, tínhamos a Tercom, que era o Pois. Mas isso é foi para São Miguel. São Miguel está mais desenvolvido que isto aqui. Pois é. De onde nasceu aqui na nossa ilha, depois me dava muito dinheiro, foi para São Miguel, mesmo assim. Deve
que andavam os capitalistas para empatarem dinheiros em fábricas e em coisas. Nós aqui ainda tínhamos capitalistas, era? Aqui os capitalistas na coisa que era como esses baldaias e vazios-se-mãos, outros assim, a gente já tinha dinheiro há muitos anos, mas... Já não fazia diferença, não é? Que é mesmo assim, é verdade, é. É, em São Miguel... A coisa fogo. É. Mas isso agora, isso agora mudou de governo, o senhor acha que isso agora vai correr bem ou não? Mudou de governo, para si. Para mim, não. O não governo é bom, é para si. Ah, pois, vou perceber. Nunca é para os outros, é? Não, não. Eles trabalham é para si, os outros trabalham se apanharem alguma coisa, não, se apanharem é acabou. O São Miguel precisava agora trabalhar, era como é dado, o São Miguel está sempre... Está sempre coisa, não resolve quase. São Miguel é que está a colgar. Mas está a falar, o de São Miguel, o São Miguel que vai entrar, porque isto é de São Miguel. Sim. Há um que deixou e outro que vai entrar. Pois bem, mas será para ser bom? Eu acho que sim, não é? Não sei, acabo-vos de dizer que o São Miguel, que acaba, não percebo nada que a coisa, sim. Mas acabo-vos de dizer que o São Miguel, que devia estar a resolver quase melhor do que está a resolver. Claro, agora, acho que eles queriam levar o Bispo, o Bispo também para São Miguel, mas não conseguem. O senhor acha que se podia levar o Bispo ou não? Nosso Bispo? Então é a mesma coisa, porque a gente já não quer rezar, não é? É, isto já se reza pouco. Já não se vai meter a missa agora, já nascia muito. É. E agora com esta pandemia... Ainda sou de tempo que os nossos pais e mesmo a família, que naquele tempo o povo mesmo era muito atrasado, que é assim mesmo. Exatamente, é verdade. Não conseguia discernir as coisas como deve de ser, não é? Havia aqueles portalhões que enganavam a gente. Eu já corri muito e para fora. Ah, sim, já foi para fora? Sim, já em países, já estive. Onde é que sou? Não se compara o desenvolvimento, o atrasamento, e o que a gente ouve, sabe, hoje na televisão, com respeito mesmo à região. Uhum. É, homem, que é isto? Que se veio a saber que estava escondido, não? É, é verdade. É. A gente antigamente, até os padres faziam chorar as pessoas. É verdade. E hoje ainda faz? Esta cidade nova, hoje não liga, não quer, não querem, é os meus filhos, é os meus netos, e é tudo em geral. Eu estou a falar com o senhor, nem sequer lhe perguntei o nome, qual é o seu nome? Humberto. O senhor Humberto e o senhor? É Alvarinho. Alvarinho, não, sou Humberto, não, é, isto dizem agora os mais antigos, que quando os velhotos deixarem de ir à missa, acabou-se, não é? Os novos já não vão dar continuidade àquilo que os mais idosos estão a fazer. Sim. Agora, é ou não é verdade? Eu sou católico, mas não sou muito pequeno. Exatamente. Então, respeito de amigos. Isso é como aquele carpinteiro que não serra muito, não é? É o carpinteiro praticante, mas não serra muito. Exatamente. Sim, mas já foi. Porque atrás do ramo dos meus pais, que era assim, coisas novas, mas já andei muito e para fora nesses países. Exatamente. Não se compara. O senhor também é católico praticante ou católico mais para porque seu? Mas o senhor está aqui é para saber da minha vida, não, ou é para saber da vida? A gente está a saber quantas vezes é que o senhor come, quantas vezes é que vai ao quarto de banho. A gente está a falar de generalizar. É só o que falta perguntar. Não, mas também não é, sou Alvarinho é nome de ganadeiro e de pastor. O senhor nunca foi pastor da corda? Não, nunca fui. Ah, mas Alvarinho é nome de pastor, que é mesmo assim. Não, pastor, que abriu um Alvarinho nesse. É verdade. Mas o senhor também, agora para concluir, nunca foi muito à missa também, não é? Uma coisinha ou outra e tal. Eu fui à missa quando queria, quando não queria, não ia. Está certo, estava respondido. É assim mas naquele tempo o pai deste, que é assim mesmo, que é... São vizinhos aqui, são vizinhos, é? Somos vizinhos, okay. E somos cunhados e somos... Então isso é família, já percebi. Família. Okay. De qualquer maneira, Era os pais mandavam e a gente tinha que avançar para a catequese e para isso tudo. Era uma tradição que a pessoa mesma... É verdade.
Já me habituou. A gente era bem ensinado naquele tempo. Hoje os rapazes e o coisa do povo é tudo uns burros. É verdade. Mesmo na escola ali ninguém levantava a voz ao professor. É a mesma coisa. Aquilo é tudo. Hoje em dia quase que está na cara ao professor. Isto está tudo traçado. Isto está tudo uma coisa que não é nada. É como os touros, estão traçados também. Já não é. Já não há touros como antigamente. Dizem eles para aí. Sim, pois os touros também estão traçados. É como os rapazes, não é? Sim, senhor. O que é que se espera desta pandemia para aí? Naquele tempo, já sabe mesmo, as escolas, a gente não era obrigado a ir para a escola nem pois nada. Não, é verdade. Que, é verdade. E fui ter o diploma ao Bote das Covas, naquela casa que está ali, que eu ainda vi. Fala-se nisso. Fazer aquela casa. É a atual escola, não é a atual escola? Eu já tenho 83 anos. Já é muitos anos. Mas e depois trabalhei muito e por baixo também, na altura que era novo, antes de embarquei para fora. Que estive em Angola, estive na América, estive no Canadá, estive na Espanha. Foi para Angola? Foi. E teve muitos anos no Canadá ou foi só de visita? Sempre trabalhei. Guardou umas coisinhas, toca para a minha ilha. Era um tempo que ainda se conseguia fazer um pé de meia, não era lá fora. Agora já está mais complicado. Eu mesmo fui para Angola no tempo que o senhor ainda não era vivo. Se calhar mesmo, eu sou de 67. Fui para Angola. Não, o senhor, não, já era. Já era. O senhor foi para Angola em 70 e 10. A gente fomos para Angola em 58. Epá, não era vivo ainda. Não era vivo. Epá, foi cedo, mas o ultramar não foi mais tarde. Eu fui para Angola, mas foi uma imigração que houve para lá. Ah, está bem. Não teve nada a ver com tropas, mas ainda fui na tropa. E já estou a compreender. Epá, em 50 e tal já foi. E trabalhou na Angola, foi? Eu fui como empregado de um tio meu, que era irmão do meu pai, que já está lá uns deus. Fui como empregado e depois foi assim. Epa, o que é que o senhor fazia na Angola? Ordenhar vacas. Ok. Epa, então realmente já correu um bocadinho. Depois fui para a América, há fim de uns anos, também ordenhar vacas. Já correu um bocadinho, é verdade. Fui para o Canadá, tive de lá. Então, na América tive a minha vaca, mas foi de visita. Tinha a família aqui, nesta casa, e fui para lá, foi de visita. Visita. Tive a minha vaca lá. E depois, então, de lá, uma filha minha casou, foi para o Canadá, e depois, então, foi escata chamada a gente. Tive lá, então, uma mulher de anos. Então ali ganhei mais uns trocos. No Canadá? Depois também trabalhava lá 10 horas. Trabalha-se, mas ganha-se, a verdade é essa. Trabalha, aqui a gente trabalha e não. Uma coisa nada. É assim. É verdade. E já está, então já está na ilha há quanto tempo? Eu não esqueci, eu 30 e tal, 40 anos? Vem novo para aqui para a ilha? Com 50 anos para aí? Sim. Para aí, não é? Já com mais já 50, está a 30 já com mais 50 anos. Sim, senhor. Olha, há 40 anos, quando se deu o aval aqui em 80, eu estava na América com a linha vaga. Ok, então o senhor deve estar aqui há 30 e tal anos, 35, 36. E depois lá, é que vim para cá e é que fui para o Canadá lá, então no Canadá tive uma mexida antes. O aval vai fazer 41 anos. Vai fazer 41 anos, ainda faz 41 anos. O senhor lembra-se ainda do aval? Lembra-se. Foi bem mexido. Estava na América. Está. Se tem o tintal, já é do meu tempo, foi há 40 anos. Há 40 e tal, é verdade. E também me lembro, eu devia ter uns 12, 13 anos, mas já me lembro perfeitamente daquele dia. Aquela é a sua freguesia, não é? Nasci em São Lázaro, Conceição. Em Conceição? Na Conceição. O meu avô era de São Miguel, era o Tira Poço, cavava a terra também. Andava sempre ali e tal. E o meu pai era empregado de uma loja de fazendas na rua direita do Ilídio Pinheiro, seu Ilídio. A loja era mesmo ao lado de Basílio Simões. Mesmo ao lado. Já havia ali, ao lado também havia ali os Adrianos. Havia da loja de Espírito Santo, mais acima. Lembro-me disso e lembro-me da loja das Chitas também. Lembra-se da loja das Chitas? Também em frente, era em frente. A Urivesaria Teles, que ainda existe, isto é tudo. O Chaba Rosa.
Lusa, o café Lusa, enfim, era tudo coisas de antigamente. Hoje é tudo sacado. É tudo sacado. Tudo sacado, sim senhor. Naquele tempo as pessoas faziam muito dinheiro, esses comerciantes só vendiam roupas. É verdade. Porque... E vendia-se muita fazenda porque usava-se muitas costureiras. Muitas costureiras. O pronto a vestir não havia tanto antigamente, era mais, ia-se à loja, comprava-se a fazenda e mandava-se fazer o vestido. As lojas de pronto a vestir aparecem muito mais tarde. Já retirou freguesia às lojas de fazendas, a verdade é essa. Eu andei descalço até aos 20 anos. Bastante. Andei, e os caminhos não eram assim que era de macadão. Era bem beirão, era. Aqui, dá topoadas e... É verdade. E coisas... E no inverno, assim, no inverno uma topoada doía mais que no verão, não era? Não era, é. Tá bom. Isto, um homem descalço e o tempo frio, com aquela serra que mãe chama a Serra Santa Bárbara. É verdade. Naquele tempo, há 60 e tal anos e aos 70 e tal anos, aquilo, a gente estava aqui e levava dias e dias branca. Ah. Isto lembra-se bem. Isso, que era neve. Ah. Que, ouça. É. O senhor acha que o tempo já não é o mesmo? Está diferente. Para mim já não é o tempo frio como era antes. Já não cai aquela neve que caía antigamente. Era o granizo, que era assim. E dava-me fregueiras nestes dias, que isto era como abrindeiras. É verdade, esta estava pele, aqui estes ossinhos. Isto estava tudo coisa, é verdade. Porque é que era que frui. É verdade. É. O senhor também tem frieiras, o Alvarinho não tem? Não. Não, isto não é uma muito frieira. O senhor vai ganhar uma coisa aqui? Nada, parei aí. Ou vá pagar? Não vou pagar. O senhor quer uma meia bola e paga. É. Tem uma meia bola ali também se paga. É, não. Mas você não é bebe. Já bui, mas agora não bebe. Já bui que tinha que beber, não é verdade. Agora acabou. Estou a brincar. Não, e para isto é pronto. A gente vai fazendo uns trabalhinhos para verem aí para fora e para verem aqui. Exatamente. E vou ser muito sincero, que não se passa muita coisa. O pessoal gosta de ver o que é que se passa no dia a dia. Quando a gente passa e para o carro, olha, a gente conversa um bocadinho, que também não estou a aparecer, mas a gente também está aqui a conversar. Exatamente. Não estamos a ofender ninguém, que é mesmo assim. E o pessoal vai vendo o que é que se vai passando por aqui. Pelo menos que o seu Alvarinho e o seu Humberto não apanharam o coronavírus. Já não é mau, é nós, é, estão aqui de saúde, que é uma grande coisa. É. Tá bom, senhores. Olha, um grande abraço e um bom fim de semana, tá bom? Igualmente. Muita saúde. Obrigado. Saúde. Igualmente.